Buscamos respostas desde a idade da pedra, quando a terra era um nada e do nada surge a vontade, a escolha de explorar os cosmos. A mente humana soberba que esquece o outro lado da moeda, porque só um dos lados é mais interessante. A verdade não é tão divertida. A narrativa sobre o que vale e o que não vale prevalece e cresce. A história foi escrita, mas não interpretada. No meio desta avalanche de ideologias, alguns sem mesmo escolher se tornam escravos, outros escravizados do Senhor. E a sociedade cegamente parte para uma viagem à terra prometida da incerteza, da escuridão social, do questionamento proibido, e sobrevive a uma vaga promessa de que amanhã será melhor. E disso nós temos a certeza. Como explicar aos meus filhos que a terra de braços abertos fechou-se? Que a terra já não é minha, já não é sua, tampouco nossa. Que aqui o sol já não brilha para todos, porque só estamos no mesmo oceano e não no mesmo barco. Pois enquanto uns brindam, outros tombam. Enquanto uns cantam, outros choram. Uns comem, uns o estômago ronca. E mesmo quem trabalha sente que a solução não é essa para vencer, pois a luta diária o corpo cansa, a alma sente. E mesmo tentando dar um passo para frente, é mais fácil se perder, porque não importa se é decente, delinquente, indiferente. O jogo tornou-se cada vez mais exigente. O próximo virou para nós inexistente. E contra as mães cometem o sexto mandamento à frente dos filhos sem piedade, sem se preocupar com a idade. Agora sim que vai orientar os meninos a serem homens, e as nossas meninas que têm mais deveres do que podem. Aqui mudou-se o julgador, mas não as regras. Mas como explicar aos meus filhos que o pão virou promessa, que é um luxo embrulhado em discurso, que os rios correm, mas a sede permanece na mesa, que a fome antiga tornou-se futuro? São essas coisas que eu não quis falar, eu juro. Mas aqui nós vemos mães sem chão, filhos sem educação e o pai na luta constante pelo pão. E nós na luta de quem tem razão. Já não há tinta suficiente para pintar de rosa essa nação. Que tal sairmos às ruas, mamã, para ver se conseguem nos entender? Pergunto aos meus filhos. Eu peço, calmem, filhos, calmem. Essa nem é a solução, porque ainda chama nos olhos do povo que tem tão pouco revolução, nos passos do povo que caminha descalço os medos, com força de quem perdeu tudo, mas ainda assim se levanta, porque a coragem fala mais alto do que o medo, porque ainda chama no povo que não come, não é só por comida, é por dignidade, não é só por justiça, é por liberdade. Angola revolta, mas também é semente de um povo que sonha e segue em frente. Hoje a fome ganha voz na revolução, quando o povo faz dos roubos um grito de mudança, terminando num campo de matança, porque mesmo com sorriso no rosto, o coração se corrói, promessas no ar, mas a verdade se destrói. E quem clama por justiça no silêncio se recolhe, porque viver em Angola é como o dedo de sabão. Invocatium. Eu sou como água negra, quando teu navio espectral rasgou a noite, fria na superfície, mas tu me atravessaste como lâmina em aço derretido, aço que bate minha sombra como açoite. E se tudo fosse apenas um caso simples, um eco mínimo, um clarão em farol e mar vazio, eu nunca saberia. Tua máscara, um túmulo sorrindo, um segredo erguido, sem nome, sem desvio.
perdida na tua corrente, correnteza de runas líquidas, vinho proibido que gira no cálice astral. Bebo-te devagar e o mundo curva-se como se o palco fosse templo e a cada aplauso ritual. Quanto mais tu sussurras, menos eu sei. E é isso que me acende, me devora, me guia. Onde quer que tu te percas, eu sigo. Sou brasa, sou bruma que te vigia. Estou implorando para que tomes minha mão. Essa mão que treme mas canta. Tu és meu homem, meu demônio, minha garganta. A vida era um salgueiro, o salgueiro dobrava, gemia ao vento que te movia do além. Cabeça no travesseiro e eu sinto tua serpente fria se enrolando, como um mito que não morre, que não vem, cicatriz dourada, troféu arrancado de um reino morto, anel consagrado, lâmina de guerra. Mas existe um prêmio, apenas um, pela qual ultrapassaria sem medo nenhum, com o toque do seu nome na minha espinha, o pacto que se torna sacerdotal. Quanto menos tu falas, menos eu sei. Eu não saber vir a chama que me empurra para a tua mão. Estou implorando para que tomes essa mão. Toma-me inteira, desfaz meu plano terreno. Risca meus mapas, rasca meu destino. Tu és meu homem, meu veneno. Tu sabes que meu trem de ferro vivo levaria-te de volta ao lar. Mas qualquer um outro lugar sem ti é vazio, é seco, ou cinzento, altar sinhal. Então, arruína meus planos mais uma vez, porque nessa de perder-me eu me encontro e nem pergunto o meu mundo. O mundo queima, mas eu sorrio. Tu és meu homem, meu defunto. A vida era um salgueiro, o salgueiro dobrava dentro do vento. E aí, tu me sopras e me torna o fundamento. Então espera o sinal depois da queda do sol e mostra-me cicatrizes de dor do teu lençol. E aí eu falo. Se a poesia é invocação, eu recito o teu nome. E se o show é ritual, eu ofereço a minha carne imunda. Seja a tua entidade profunda, para que venhas me possuir. Quando eu era mais novo, queria ser português. 50 anos depois, o sonho continua o mesmo. Longe de mim querer faltar à sensatez, mas esse modo medonho faz-me amar os devaneios. Mas a fé mantenho de que um dia esse desejo eu perco, a olhar para a história de maneira esperançosa, com menos medo. Quando Angola for país. Com passos nos pés, traços nos is, prometo que serei cidadão. Bom partido, germinação do lugar onde nasci. Não mais semearei revolução, serei paz de raiz, quando enfim Angola for um país com sabor a vento e cheiro a cetim. Meus irmãos não mais procurarão fora o que dentro for capaz de produzir. Saúde, pão, liberdade, educação, num pacífico e promissor porvir. E a justiça nua, sem verniz, cairá do céu em tom febril, onde o fraco enfim será juiz do próprio sonho juvenil. E a areia quente matriz guardará a passos de abril, enquanto o povo aprendiz trilhará rumo sutil. Quando a sombra do país já não for fardo hostil e a esperança diretriz nos vestir de anil, o amanhã firme condiz com que hoje herdou de mil, mas a fome que insiste diz o sonho do idoso ainda é infantil. Angola, quando fores país, com passos nos pés, traços nos is, prometo, me voltarei a ti e orgulho terei de ser lido em sua história. Não agora. Flores para o mundo dos mortos. Levei um ramo ao cemitério, como quem devolve flores à terra. Cada pétala guardava uma memória que ainda arde. Cada espinho um erro que chama e não encerra.
O silêncio tombava sobre os túmulos. O chão cheirava passado molhado. Diante do teu mármore frio, ajoelhei-me entre o amor e o vazio, regando o resto da fé que ainda guardo. Então o vento abriu uma fenda de névoa e caí num lugar sem tempo nem respiração, onde o silêncio tinha cor e cada luz tocava tambor no chão. Uma senhora surgiu, negra, antiga, com olhos de fogo e poder. Quem vem com flores e fé, vê o que ninguém quer ver. Mariana das Sete Chaves tomou a minha mão, dançando com um eixo no passo do tempo. E o medo encolheu-se no canto onde jaze todo o tormento. Ali, os espíritos dançavam memória, os orixás pesavam intenção, Exu cruzava caminhos, Ogum limpava o corte da razão, Onxum chorava perdão, Xangô media o peso da ação. Então ouvi um chamado com cheiro de colo. Era minha avó, Lubaque um Tóntolo. Mostrou-me o estudo dos mortos que velam a vida em silêncio profundo e só descem à terra quando a intuição chama ao mundo. Volta, minha neta, tua hora não chegou. Devolveu-me o ramo, agora feito de luz. Acordei no mesmo túmulo, com o peito em brasa e a oferenda intacta. Flores estavam quietas. Eu não. Quem entra no mundo dos mortos com o peito aberto nunca regressa à vida com os olhos decorados com as cores da escuridão. Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Há tortuosos séculos que vagamos num jejum identitário, famintos de fé, presos num salvador imaginário e temporário. Miragem angelical que promete eternidade num gesto voluntário. E a esperança evapora a cada alvorada e escapa num horizonte solitário. A esperança some sem norte. E apontamos dedos trêmulos aos culpados invisíveis do próprio sofrer, enquanto eles brindam o tropeçar dos seres celestiais no seu perder. E riem rasos, culpabilizando-nos pela dependência da sorte. Quem vai nos salvar? Erguer as mãos, a alma. Juramos caminhos da dignidade, prometemos prosperidade, lealdade sem véu. Mas alguém grita: ei! Esse trilho é dos nobres, dos puros dos céus. E a contradição cresce acerca disso e cerca a própria verdade. Nos cafreques profundos escondem a ciência, a consciência. A nobreza isolada regressa e cobra-nos polidez, cobra-nos sensatez, exigindo ordem de corpos cansados num país sem vez, enquanto a anzala celestial fere com frieza de uma violência. Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? O sol tem um começo e um fim invejável, círculo mutável, estável da eternidade. E o Salvador promete vacas gordas, prosperidade plena, mas as vacas morrem cedo, antes do músculo,
antes da carne, antes da cena. Antes do milagre prometido, antes da mínima dignidade. Quem vai nos salvar? Amanhã é produto, é propaganda, é perfume vendido como divino. Jornais, revistas, rádios, TVs moldam a esperança em embalagens frias, cheias de nada. E o Salvador espalha o evangelho das misérias, da miséria camuflada, da relatividade da fome. E a distração é o digno destino. A angústia é plantada, programada nas nossas cubatas silenciosas. E as soluções vêm em migalhas, partidas em pó. Enquanto a distração floresce, noites molhadas, podcasts sem dó. Alienação aliena a alma que cresce em vinhas venenosas. As fichas celestiais nunca entram. Entramos derrotados, porque quem criou o tabuleiro é também jogador e senhor, autoproclamado, eternamente entronizado como Eu Salvador, ditador das regras, carrasco dos corpos que ousam ser libertos. Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Quem vai nos salvar? Entre os celestiais surgem os intelectuais no averso, os bufos, os confusos, os ímãs do poder que se tornam um escudo contra qualquer libertação. Enquanto o Salvador manipula a margem, o meio, o centro da revolução. A guerra eterna consome escravos e escravizados, ambos abusos. Quem vai nos salvar? Quem impede a salvação? Quem bloqueia a porta prometida? Serão os angelicais? Os celestiais? Ou os feridos da escravidão? Ou talvez nós mesmos, nós cegos, curvos ao jugo da ilusão? Quem vai nos salvar nesta guerra que nunca foi vencida? Quem vai nos salvar? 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 Bem, o texto que eu vou recitar agora, eu digo sempre que é um texto que identifica-me como angolana, e para todos esse texto é parte de cada um de nós, como angolanos que somos e negros principalmente. O tema deste texto é o meu berço. Onde eu pertenço? Cadê o meu berço? Será que presa estou? A floresta do Mayombe não me guardou. Quedas de calandula, ajuda, porque estás a apaziguar, sou filha da terra. Venha-me salvar. Sem nada a pensar, vou ao Ambo para o Morro do Moco contemplar, imaginando uma Angola com a fortaleza dada uma altura, e continuo à procura do meu berço. Fenda da Tunda Vale. Troco os meus sentimentos por ele. No seu abismo você guardou um país, só te Angola. Leva-me de volta à minha raiz. Será que vem de ti a tua escuridão que estamos a viver em dias de sol? Estou confusa, não entendo e vou novamente dizer este verso. Cadê o meu berço? Quedas do rio Chiumbe, não tens medo? Somos 16 mais 2, viste o meu berço? Querendo o coração acalmar, a lagoa Carumbo vem me abraçar.
O quanto eu sentia, não conseguia mesmo a nota perguntar. Ele corre tão lentamente que queria que o meu verso cá estivesse. Bengo, Benguela, Bié, ouçam a minha voz. Quando Cubango, Cunene, Namibe, Zaire, Luanda. O meu berço não é feito de madeira, e sim com o coração de cada terra, do meu coração ao seu, do ventre à terra. Angola é a nossa grandeza. Cossi. 50 anos depois, o tempo não é só um rio, é a metáfora do Kwanzaa que corre em desatino e na herança que revive buscando novo destino. Queria dar voltas ao tempo, mudar pensamentos, que a presença de sirenes azuis fosse brilho nos olhos. A pátria renasce e cresce. Na poeira vermelha, a sombra que o embondeiro dá, essa é a nossa essência, a alma que não é partida, a fome e a fartura no semba, que ninguém roubará. Viajam os exemplos, valores jogados ao vento, todos têm talento, e isso eu contemplo. Nas mãos da quitandeira, no giz da palmatória, escreve-se o que o medo não traçou. Renascer é um dever de honrar a nossa memória, limpando o que a tormenta no caminho deixou. Entre meados de 28 e 29, aos 30 quilômetros houve palavras às ruas, despidas do zelo, caminhando nuas. Não o renascer de flores sem espinhos, mas o erguer do corpo após o longo cansaço. É a coragem de abrir caminhos, onde o nós prevalece sobre o meu curto passo. Independência tem realeza vocabular, mas nessa constelação cantam-se silêncios à inércia. Calemos o grito rouco, o gesto vão da acusação, pois a história nos pede mais do que um mero lamento. A apatia é o espelho onde morre a indignação, e o futuro é a dívida que mede o nosso firmamento. O sol ainda abraça a nossa Bahia, e o abraço é o porto onde a gente se encontra. Na noite mais muda e fria, o amor é o cálculo que nos monta. Não esperemos por gênios, nem por um Messias novo, mas que o laço se teça na sinédoque de cada um. Trabalhemos juntos, individualmente, pelo povo, para que o 50 seja o começo e não o fim comum. Talvez não escrevi o que queria, nasceu o que devia. Minha escolha seja eu, o poema que se ergueu. Após o século de escuridão, o escravocrata muda a decore. Muda a narrativa e o escravizado abraça livremente a servidão. A modernidade é colorida, anestesiada de promessas temporárias que jazem no nada. Em 50 anos depois, não há orgulho da pátria. Queremos estar longe da África. Buscamos salvação a quem um dia nos espetou o ferro da perdição, da servidão coletiva e nos apresentou a Nova Jerusalém como nova investida. Não. Já não há crença nas promessas do futuro incerto. Não há fé num Deus das ruas de ouro. Abrimos mãos de 1000 anos com leões e jacaré por um dia de dignidade na nossa terra. Eis a lista da nossa necessidade: paz e dignidade.